Aí, galera, agora essa peça aqui, ó, feito na madeira, tá? No compensado. Compensado de 1,5 cm, mais ou menos, tá? Logo, logo eu vou estar disponibilizando também um vídeo ensinando a fazer essa peça. Também vou disponibilizar um vídeo ensinando a fazer essas ferramentas aqui, tá? Mas essa aqui, ó, é o gancho. Então, próximo passo agora é a gente fazer isso aqui na pele, ó, tá? E você vai precisar dessa ferramenta aqui, ó, que é a silvela. Você pode estar fazendo com uma chave de fenda. Só afinar ela, fica uma silvela, tá bom? Então, são 8 peças dessa e 8 peças dessa aqui, ó. Que é essa peça aqui, ó, ela vai se encaixar aqui para poder puxar, tá? Logo a gente vai estar vendo o uso, beleza? Então agora o próximo passo é você fazer isso aqui, ó, ver onde que tá essa parte aqui que vai ser o apoio aonde que vai ser puxado aqui, ó, tá? Então vai ficar assim, ó. Beleza? Então, o que que a gente tem que fazer? Você vai pegar essa peça aqui, vai posicionar no meio aqui, ó, bem no meio aqui, vai fazer o furo, ó, já fiz um aqui, vou fazer outro aqui, ó. Pego a peça aqui e meço aonde que vai ser o furo aqui, ó, para poder enfiar aquele gancho lá aqui nessa pele, tá bom? Não pode desposicionar daqui, tá? Todos eles têm que ter essa posição aqui, bem no meio, certinho, tá? Aí faço o outro aqui. Ó. Aí é só você fazer isso aqui, ó. Você vai enfiar aqui e aqui, ó, e atravessa aqui, ó. Olha lá, tá vendo? Desse jeito aqui. Então seria bom você fazer uma marquinha aqui onde que é que você tá pondo esse aqui, você tá posicionando, tá? Pra você não perder aonde que ele tá, beleza? Ó, esse com esse. A partir daqui eu vou fazer todos eles e já te mostro como vai ser o resultado. Aí, galera, esse aqui é o último, tá? Ficou desse jeito, tá? Agora, não esquece de molhar o couro, deixar ele bem úmido. Ainda não é a hora dele secar, tá bom? Agora, é o seguinte, nós vamos começar a esticar o couro, tá? Essa parte maior aqui do aro, a parte mais alta é pra cima, tá? Você põe a pele aqui, ó, tá? E nós vamos estar usando essa peça aqui, ó. Ela é alta e dá mesmo diâmetro do aro, tá? Ela é alta para ter uma distância aqui boa para mim poder estar esticando, e ela serve de apoio também, tá? Notem aqui onde que eu fiz uma marquinha com a caneta, ó,
é aqui, ó, aonde que tem essa marca também. Então essa parte vai ser coincidir com essa daqui, tá? Então você tem que fazer assim, ó, para você não perder, beleza? Depois que você posicionou aqui, ó, é só você começar a esticar aqui, ó. Primeiro aqui. Vai ser assim, tá? Então eu vou posicionar aqui e já mostro para vocês como que vai ficar toda essa peça aqui, toda essa engrenagem, esse projeto. Daqui a pouquinho ele já vai estar sendo montado, beleza? Já já eu mostro. Aí, galera, ó. Cada peça aqui nesse projeto tem a sua razão de ser. Cada peça vai uma se encaixar na outra, beleza? Então agora aqui, ó, ainda não tá esticado, né? Agora a gente vai começar a esticar. Vai pegar a chave de boca e vai começar a apertar, beleza? Então vou fazendo aqui e já te mostro. Aí, galera, agora é só você ir apertando, tá? Aqui você vai apertando um pouco de cada vez, para você não apertar tudo de um lado só, tá? Para a pele não ser repuxada só em um lugar, você tem que ir apertando, distribuindo essa ação aqui, ó, tá? Você tem que ir distribuindo, beleza? Ó, já tá criando formato aqui. Então vamos seguindo, vamos seguindo. Então, galera, é uma dica legal que eu tenho que passar para vocês é que às vezes você tá fazendo seu projeto e no decorrer do caminho, algumas coisas não dão certo, né? Você tem que retomar, pegar outra ideia e ir desenvolvendo, né? Então, tô falando isso porque quando eu tava esticando, essa peça aqui, que vai encaixar nesse gancho aqui, ó, tá? Isso aqui. Essas duas peças aqui são importantes, porque quando eu tava puxando, teve algumas peças dessa aqui que era muito fina e ela começou a dobrar quando eu tava puxando. Então houve a necessidade de fazer um reforço, né? Aí eu fiz desse jeito aqui, ó. Na verdade, eu não sou muito prático na solda e eu fiz com solda isso daqui, então tá um pouco grosseiro porque eu ainda tô aprendendo. Mas tem como desenvolver essa peça sem esse reforço aqui, tá? Ou você usa uma peça que é bem grosso aqui, que aguenta quando puxar, né? Ou então você faz um reforço igual eu fiz aqui. Beleza? É isso que eu tenho a dizer para vocês, porque o seu projeto você vai desenvolvendo ele de acordo com a sua necessidade. Então você vai adaptando, né? Até você chegar num resultado final, tá? E esse gancho, tá? Eu fiz eles de o arame daquela gaiola que abre e fecha assim para você poder assar frango ou a linguiça, quando você faz aquela gaiola. Esse aqui
Eu desmanchei uma velha que eu não usava mais e usei esses arames aqui, tá? Que são esses puxadores aqui, ó, tá? Esse aqui, ó, vai funcionar desse jeito aqui, ó. Então ele tem essa curvinha aqui, ó. Essa curvinha ela acompanha aqui, ó, o diâmetro, tá? Então é para isso que vai servir. Então agora nós vamos montar novamente e vamos usar esses puxadores aqui, ó, tá? Então vou fazendo aqui e já te mostro. Essa parte aqui, ó, tem 8 encaixes, que são 8 puxadores. Tá? Foi feito na madeira compensada. Então, galera, eu fiz uma marquinha aqui, ó, que é aonde que eu vou começar, que eu vou partir daqui, tá? E tem uma marquinha aqui também. Então, isso aqui pertence a isso aqui, ó. Vai encaixar aqui, que vai encaixar na parte de baixo, tá? Então vou montando aqui, já te mostro. Olha aqui, galera. Coloca uma arruela larga aqui e a porca, tá? Essa parte aqui, esse parafuso eu fiz com parafuso de cama, que é um parafusão comprido assim, ó. Tá? Só para você ter uma ideia, beleza? Aí, galera, ó. Já tá tomando forma o projeto. Agora aqui ainda não tá esticando, né? A gente tem que esticar bastante para formar um espaço aqui para poder pregar nessa região aqui, ó. Ainda não tá esticado, beleza? Já já vou esticando aqui e já mostro pra vocês. Aí, galera, agora tá bem esticado, tá? Tá aqui, ó, a razão que eu falei para vocês que quando você costurar o couro no aro, ele tem que ficar frouxo, bem frouxo, maleável, para quando você poder esticar, você arrumar esse espaço aqui, ó. Aqui é onde vai ser pregado, tá? Agora aqui, ó, próximo passo. Nós vamos deixar ele secar de um dia para o outro. Amanhã é que nós vamos fazer esse trabalho de pregar o couro aqui, tá bom? Mas ele tá bem esticado. É assim que ficou o projeto, tá? Então esse reforço aqui foi fundamental. Às vezes tem algum grosso aqui que aguenta o repuxo, mas quando é fino, ele não aguenta. Então esse reforço aqui ajudou, beleza? Se você quiser fazer do seu jeito, da sua maneira, se você arrumar um jeito, ó, quero uma broca velha, broca usada, tá? Se você achar uma outra maneira aí, ó, passa para nós, pra gente poder aprender também, tá ok, galera?
Então agora vamos aguardar até o próximo passo, que é a pregagem. Isso vai ser feito amanhã, beleza?